história começa contra seu irmão, que veio para a terra fazer destruição. A luta foi difícil, mas venceu, e junto com Raditz ele também morreu. A batalha começou, viriam Saiyajins, Raditz falou. Caminho da serpente, senhor Kaiô, sua força aumentou. De volta para a terra contra os Saiyajins, provou que sua força não tinha fim. Não. Primeiro vence Nappa, até Vegeta não pôde fazer nada. Começou perdendo, mas tudo bem. Triplica a força, Kaioken. Kamehameha contra Garekiho. E no fim dessa luta emocionante ele ganhou. E Namekusei, ainda mais forte. Forças Ginyu não venceriam nem com sorte. Bem que tentaram atacar, mas só conseguiram acertar no ar. Impressionou todos ao derrotar Rikun. Quantos golpes, apenas um. Seu poder realmente impressionante. Butter e Jesse não tinham chance. Desviando e lutando a mil. Um guerreiro como ele ninguém viu. Mas chega pra lutar, quem? O Capitão Ginyu, que trocou de corpo com sua magia. E nessa hora tudo se complica, mas não dá pra desistir, tem que prosseguir. Só vai terminar se o inimigo cair. De volta no seu corpo as coisas vão mudar, mas antes é preciso se recuperar. Enquanto isso, Freeza ataca, se transforma e arrasa. Gohan foi valente, também lutou. Seu pai pode voltar, se recuperou. E ao chegar lá, viu Vegeta nas mãos de Freeza, perdendo sua vida. E antes de morrer, Vegeta lhe contou toda sua história e por tudo que passou. E que seu pai foi Freeza que matou. Deixou o orgulho, até chorou. Prometeu vingança contra Freeza. Uma grande luta acontecia. Sua força parecia ser igual, mesmo poder sensacional. Mas a diferença veio aparecer. No meio da batalha começou a perder. E ao passar a luta iria morrer. Freeza nem usava metade do seu poder. Levantou as mãos, existe esperança. Força, vamos, Jake Dama. Mas ele resistiu mais uma vez. E agora o que fazer? Quando tudo parecia perdido, era o fim. Surge uma lenda na morte de Kuririn.